Preciso dos seus olhos, amigo. O que você vê, velho amigo? Seja meus olhos, Sunin. Preciso tomar cuidado por aqui. Vai pro inferno! Aqui! O que você está vendo, Sunin? Nossa, velho, escuro. Gafran!
deve estar bloqueado do outro lado. Passe os olhos pela terra, meu amigo. Não dá pra ver nada aqui, véi. Esse filhote gigante vem aqui. Valeu, o cavalo veio. Até aqui, cavalo. Ah!
pele deve ser quente. Me ajude. Seja meus olhos. Você está vendo, Sunny? Vasculhe a região, Sunny. O que você vê, velho amigo? Isso ela vai ser na caverna. É, fora da caverna. Não! Ai, meu Cristo!
aí, mano, vai ficar girando. Vamos ver o que me aguarda. Somente um coração forte e destemido encontrará a túnica escarlate. A escuridão é seu manto e a luz o seu sudário. Vai, Sunny. Ele era meu irmão! Morra! Presentinho! Não vai correr de mim! Deixa essa bunda, seu arco demente! Ah! Isso.
mostra o que tem adiante. Você está andando feito um cachorro com medo de apanhar. Algum problema? Ah, desconhecido. Eis a história. Eu amo Etlin, a filha de um caçador. Mas o caçador é um sujeito apavorante. Ele me deu uma tarefa. Tem uma flecha presa naquela árvore lá em cima que certa vez o caçador atirou. Antes que um homem possa ter a Etlin, ele deve subir e pegar a flecha. Muitos tentaram. Todos falharam. Para mim parece bem fácil. Talvez eu possa ajudar. Ou você pretende me ajudar? Deus te abençoe. Isso ajude a elucidar. Carta da filha do caçador. Osgar, meu amor, não se zangue. Sim, teve outros antes de você, mas Hengist e Sigurbert não significam nada para mim agora. Quando meu pai lançou o desafio, os dois juraram tentar, mas nenhum retornou. Só posso imaginar que fugiram por vergonha. É tão difícil assim escalar um penhasco. Eu imploro, não me deixe como eles. Ou não vai sobrar outro homem solteiro no vilarejo além de Kenric. Não faça isso comigo, por favor, Etlin. A carta dele subiu aqui e acabou morrendo. Tipo. Não, né? E ela tava apaixonada, era por outro. Estou com a flecha. A prova da sua imensa coragem. Obrigado, desconhecido. Vou batizar nosso primeiro filho em sua honra, juro que vou. Qual é o seu nome? Eivor. Ah, Eivor. Olha, quem sabe pode ser algo para rimar com isso, então? Já estaria bom? Eu achei os outros pretendentes. Um lince fez um ninho lá em cima. Um caçador como o pai de Etlin certamente saberia disso. Ah, talvez tenha sido um erro inocente. Eu tenho que levar a flecha. Ele vai ficar contente que alguém, enfim, conseguiu pegá-la. Achei uma carta da Etlin. Parece que ela não pensava muito em você. Estava longe de ser o preferido dela. Ah, eu sei. Ela não faz segredo quanto a isso. Mas agora eles estão mortos e eu não. Então, tralalá. Com certeza que o pai dela... Primeiro, né? Tralalá. Tralalá, né? Porra, sacanagem. Tipo, foda-se. Vou pegar aqui essa... Sunin, seja minha guia. Descreve pra mim, Sigurd. Valhalla. Meu pai diz que escorre hidromel das paredes. Nossos dedos cantam e os pés ganham asas. Joias caem das bocas de lobos. A manteiga pula do barril para o pão. E a lama tem cheiro de lavanda. Ouvi isso uma vez. Sim. E quando seus olhos pedem chuva, caem gotas quentes. Se seu sorriso anseia por sol, as nuvens se partem como cortinas. Sangrenta, reluzente, indestrutível. Valhalla. Um dia nossas espadas vão nos guiar até lá, Eivor. E meu pai não estará com a gente. Disso eu tenho convicção. Deu certo. Falando que tá cada vez maior. Vai virar um prédio com a coisa desse.